Beleza, então esse aqui, galera, é o arquivo, tá? É a lição que eu vou aprender de hoje, né? Então hoje aqui eu vou aprender cerca de, sei, umas 30 palavras, ok? Eu tô aprendendo em média, deixa eu ver quantas tem aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, é... 32 palavras na milestone de hoje, tá? Mas, em média, eu aprendo de, 25 a, de 20 a 30 palavras por semana, ok? 20 a 30 palavras por semana. Ah, e essas palavras, elas são é, composta por é, substantivos, verbos, beleza? Eu vou, eu vou construindo. Eu tenho uma estratégia por trás disso, né? Que é a estratégia que eu aplico no meu curso de inglês, né? É, o que é eficiente. Então, as palavras que, que eu aprendo são palavras que eu posso utilizar no dia a dia, né? São palavras, assim, que eu vou... É, conseguir uh, criar conversação com as pessoas. Né? O importante de tudo é que eu quero conversar. Né? Então, beleza, eu estou aqui. Uh, acho que eu vou olhar para essa câmera aqui agora do meu notebook. Então, é o seguinte, galera. Eu estou aqui com essas 32 palavras, beleza? Então, eu mandei para a minha uh, professora né, de, de Mandarim. Então, eu pago uma pessoa para ela traduzir para mim. Então, ela colocou aqui os chinês. Né, o que eu nem não estou preocupado em aprender a ler nem nada né então o que na verdade ela fez ela gravou alguns al ela grava áudios para mim né e aí eu construí um aplicativo aqui tá então esse aqui é o aplicativo para cada uma dessas palavras aqui né eu vou colocar uma imagem porque o que acontece eu preciso saber a primeira etapa né quando você está aprendendo um idioma você é, precisa praticar comprehensible input comprehensible input é, se, seja que tipo significa que eu preciso entender o que eu estou praticando, beleza? Porque se eu ficar falando, se eu ficar repetindo um monte de coisa em chinês, uh, igual música, por exemplo, que eu faço, né, Onde eu não sei o que eu estou falando, eu não vou aprender. Eu vou conseguir copiar, né? Eu vou estar tá copiando, mas eu não vou estar tá aprendendo, absorvendo e, e construindo, tipo, entendendo o que eu estou falando, né? Então isso é importante quando você está estudando, né? Então o que que acontece? Né? eu peguei essas, então eu sei que essas palavras aqui, né, eu sei o significado de cada uma dessas palavras, mas eu não quero ficar traduzindo na minha cabeça toda hora, né, então o que, que eu faço? Eu não eu, eu pego esse vocabulário aqui e vou encontrar várias palavras, né, vou encontrar, im... desculpa vou encontrar imagens para essas palavras beleza? Então aí eu criei esse aplicativo aqui, ó, beleza? Então esse é o meu aplicativo de chinês, Estou aqui na MyStone 6, beleza? Da parte 2, uh, então aí o que que eu faço? Eu venho aqui em vocabulário, ó e tá aqui. Então a palavra pick up, to pick up em in inglês, que seria pegar, né? Eu vou lá e coloco uma imagem que vai me lembrar o significado de pegar. Só que eu não vou ficar traduzindo, entendeu? Então agora. Mas, mas olha só essa imagem, cara. Essa imagem, quando você bate o olho, você sabe a ação que está sendo feita ali. To pick up. Entendeu? Então, agora o que, que eu vou fazer? Eu vou anexar o som da palavra em chinês, to pick up, né? Com essa imagem, né? Então eu pego lá o áudio que a minha professora me mandou e vou colocar aqui agora. Então quando eu dou um play aqui, ó, nati, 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 então esse som nati eu tô associando agora com essa imagem, beleza? Então, toda vez que eu falar Nazi, eu vou praticar isso, vou repetir várias vezes. Então, toda vez que eu falar Nazi, eu quero que a imagem venha na minha cabeça. A imagem, não a tradução, ok? Uh, e vice-versa. Né? Quando eu esquecer a palavra também, eu não conseguir lembrar, aí eu quero olhar para a imagem, aí essa imagem vai servir como um trigger para eu lembrar da pronúncia. Cara, isso é extremamente poderoso, galera. Vocês não têm noção de como isso funciona. Eu aplico isso no meu curso de inglês... E, mano, a galera funciona, entendeu? Às vezes tem aluno que não lembra a palavra, eu vou lá, joga a imagem na tela, a palavra vem, a pronúncia vem. Ok? É muito poderoso isso, beleza? Então, se você tá estudando aí, e, cara, isso você acha que faz sentido para você, aplica isso, faz o teste, que você vai ver grandes resultados, cara, beleza? Então, fechou. Então, agora o que, que eu vou fazer? Eu vou dar um play aqui, ó, e vou fazer um listen and repeat, beleza? Então, se você quiser estudar aí comigo, cara, é, fica à vontade, beleza? Fica à vontade aí, ó. Uh, tá aqui a listinha de palavras ó, então vai seguir eu vou seguir exatamente essa sequência aqui beleza então já, você já vai aprender algumas palavras em chinês agora é importante saber também é, que assim eu não vou estudar só vocabulários né então aqui ó tá só tá só vocabulário ó, vamos lá Ok, vou lá. Fang fang XIA é, uh, essa aqui seria ZU sucou sufocou Ó, você tá vendo que eu desenvolvi essas habilidades, esses botões aqui, ó? Porque mano, Chukou. eu preciso repetir várias vezes, entendeu? Várias vezes eu preciso repetir, né? A maioria das vezes não vai estar tá perfeito, não tô preocupado em perfeito. O, o, o meu que eu tô preocupado aqui é em dar o meu melhor, beleza? Eu quero dar o meu melhor. Então, bora lá, let's do it. Chien. Let's do it com conta com conta com conta ok galera agora eu quero parar aqui ó em com conta tá porque é olha, as ima olha a imagem que eu coloquei aqui cara um orelhão né com conta então assim o que, que você acha que essa imagem significa O que, que você acha que significa com conta não é orelhão né é público a palavra conta significa público, né? Então eu coloquei, tipo, quando eu falo público, eu tenho que normalmente vai vir alguma coisa na sua cabeça, entendeu? Você fala assim, quando eu falo a palavra pública, pública, vai vir alguma coisa na sua cabeça, sei lá, cara, pode ser um hospital, entendeu? Pode ser uma praça, talvez, pode ser um banheiro, não sei o que vai vir na sua mente, né? no, no meu caso, foi um orelhão, né, quando eu tava fazendo esse desafio, eu falei conta. Aí, tipo, mano, orelhão me lembra público, entendeu? Então, vou lá, vou colocar a foto, porque quando eu falar com conta, eu quero observar a imagem, entendeu? A imagem, porque eu estou associando o som com a imagem, ok? Ah, então, isso também muito, muito, muito poderoso. Beleza, agora, galera, ninguém fica, ninguém aprende só com vocabulário, beleza? Essa parte aqui é só para eu praticar a pronúncia, né? E para eu... É, me é, praticar a pronúncia, basicamente é isso É associar a imagem com o som E o som com a imagem vice-versa Agora, onde é que a gente aprende a falar mesmo E desenvolve confiança, tá aqui, ó Agora, o que, que a minha professora fez? Minha professora pegou esses vocabulários que eu mandei para ela Ela gravou várias sentenças Várias frases, ok? E agora eu vou estar tá repetindo aí essas frases Então eu vou meter um playzão aqui, ó What's up?

你把文件放在哪裡了?你把文件放在哪裡了?你把文件放在哪裡了? agora eu não tenho uma professora a professora de chinês é extremamente cara né então preciso ser preciso né uh, eu preciso ir lá eu quero participar da minha aula para eu ter conversação com ela né então assim uh, como é que eu vou saber se eu estou tipo pronunciando correto né e tudo mais então Estou praticando essa frase aqui agora. Opa 我把文件, Vamos ver de novo. 你把文件放在哪里了?你把文件放在哪里了?你把文件放在哪里了? Então, eu, eu sei aqui o que, que essas imagens estão tá representando. né? Essa imagem aqui representa arquivos. Arquivos. Né? Essa aqui significa to put. To put. Colocar. Né? Essa aqui significa Onde. Né? Agora, parece que eu estou traduzindo, e na verdade vem o português, mas quando você quando eu olho para essa imagem, imediatamente já vem as três. Porque hoje eu estou falando o quê? Eu, tô, eu sei falar português, sei falar inglês estou aprendendo chinês. Então, quando eu olho essa imagem, automaticamente já vem as três palavras nos três idiomas na minha cabeça. Entendeu? Mano, é incrível, galera. Parece que eu estou exagerando, mas eu não estou. Entendeu? Faz sentido. Testa isso se você quer. A falar inglês, entendeu? Ou se você quer aprender o seu idioma, utilize esse método que vai fazer uma grande diferença. Então, assim, o que, que eu vou fazer agora para eu saber se eu estou pronunciando correto? Cara, você tá, tem a internet, né? Então, eu vou vir aqui, vou abrir lá o Google e vou repetir aqui a frase, beleza? Então, eu vou treinar mais um pouco. Então, vamos lá. Eu, eu acho que é Ni Ba Ni Ba Wan Fan Zai bǎ Ni Ba Wan Fan Zai 你把文件放在哪裡了?你把文件,你把文件放在哪裡了? Okay, vamos ver 你把文件放在哪裡了? Yes onde você colocou o arquivo That's good Então você vê que o Google aqui ele tá conseguindo pegar minha pronúncia Não significa que a minha pronúncia está perfeita Mas significa que tá boa o suficiente para um algoritmo me entender Então um ser humano ele é muito mais, é, ele tem muito mais é, flexibilidade ainda em, em entender, né? Então, eu acredito que é, com essa pronúncia aqui, é, um, um nativo vai ser capaz de me entender, entendeu? Porque um algoritmo consegue, um robô consegue. Então, significa que a minha pronúncia não está tão ruim assim. Não significa também que está perfeita, beleza? Então, é isso, galera. Agora eu vou passar aqui as próximas uma hora praticando inúmeras frases. Olha, tem inúmeras frases. Inúmeras, inúmeras, todas com imagens, cara, todas compostas por imagens. Porque a hora que eu não entendo algumas frases e isso acontece, eu tô observando as imagens. Então na minha cabeça só tô entendendo ali, tô praticando o mandarim, entendeu? Puta, eu lembro dessa imagem. Plá, plá, plá. E isso faz uma grande diferença, beleza? Então eu vou praticar aqui. Se você quiser me acompanhar aí, acompanha. E tamo junto. Let's go, let's go, man. Let's go, let's get obsessed, man. 你把文件放在哪里了？你把文件放在哪里了？我把文件放在你桌上了。我把文件放在你桌上了，桌上了。你能把报告放在我的办公室吗？你能把报告放在我的办公室吗？你能把，你能把报告放在我的办公室吗？ Ni não. Ni não pa pao cao fanzai woda pancom shima. Ni não pa pao cao fanzai woda pancom ma? Um outro detalhe importante, galera, pra você que tá acompanhando aí, né? Uh, você vê que não tem problema nenhum a gente é, vê a, a frase equivalente. Okay? porque o, o, que, o que atrapalha a maioria das pessoas, né, em, em, uh, na tradução, é você traduzir palavras por palavras, entendeu? Ó, oh, veja bem, o mandarim a ordem é totalmente ao contrário das coisas, entendeu? Então, veja bem, se eu tiver, se a minha cabeça estivesse funcionando, se eu estivesse traduzindo palavras com palavras, sabe? Igual, o que eu digo é assim, quando as pessoas fazem o seguinte, ó. Quando as pessoas abrem aqui, vou, vou dar um exemplo pra você, porque muitos alunos meus às vezes fazem isso, e essa já é a primeira coisa que eu falo, cara. Vamos começar a eliminar esses hábitos. Então, por exemplo, sei lá, I am tired. Né? Aí a galera vai lá, eu estou cansado. Aí ele vai associando, né? A palavra com a, I am tired. Mas olha o problema disso, né? She is pretty. She is pretty. Uh, she is tired. Ok? Uh, she is uh, not, uh, I don't know. She is not ugly. Okay. Now she is at home. She is uh, she is at home. Uh, she is not at work now. Okay. Então o que acontece? Olha só. Você vai. Ah, she is pretty. Ela é linda, né? Aí, beleza. She is tired. Ela é está Cansada. Você vê, já mudou aqui, já ferrou, entendeu? Aí na cabeça do cara já começa, ah, não, mas o X ela é. Aí aqui, X ela é cansada? Não, ela está cansada. Ah, mas por quê? Você vê, começa a querer entrar no porquê das coisas. Cara, isso. Aí o que, que acontece? Aí ele fica. A, a gente fica criando regras na nossa cabeça. E quando a gente cria regras na nossa cabeça, significa que você não está aprendendo? Não, você está aprendendo. Mas a, essa forma de armazenagem. Toda vez que você for montar uma frase de novo, você vai pensar, opa, o que, que eu estou falando aqui? X, agora ela é cansada, ela... Entendeu? Então isso, é, traduzir palavra por palavra, não funciona, porque nesse, esse aqui é um exemplo bem simples. tá? Tem exemplos muito mais complexos de linha de raciocínio, mas você vê que não é X não vai ser sempre ela é. E também não vai ser sempre ela estar. Tipo, vai variar de acordo com o contexto, entendeu? Então aí tem, tem tem gente que vai tentar explicar a fundo a gramática. Então, isso é, é explicar a gramática. Não se preocupe com isso, cara. Então, só, só fala lá. É, She is tired. ela está cansada. Né? Se você tiver dúvida, né? Então ela é linda, beleza. Você não vai prestar atenção nisso aqui, porque você vai ter um monte de imagens. Então, vou abrir aqui um, um outro sisteminha que eu utilizo. Ok. Hmm. Cara, eu tô abrindo o jogo aqui para vocês, sendo completamente transparente. Isso é exatamente o que eu faço, ok? Para aprender mandarim e também meus alunos eh, têm resultados em inglês, ok? Ah, então, assim, ó. She is tired. That's it. She is tired. Aí você vai olhar. She is tired. Quando você... Você vê que quando eu tiro o texto e coloco imagens, pronto. Você já, come, já muda o cenário, entendeu? Ah, she is tired. Então, você vê lá. She. Você aprendeu o que é ela. She. Aí, tired. Então aqui já fica she's tired. Você vai treinar isso. She's tired. Então na sua cabeça quando você for pensar em, em português, Você for falar isso em português, você já vai falar. Ela está cansada, né? Automaticamente você já vai falar isso. Então você falar ah she's pretty, né? Uh, she is not ugly. She is not ugly. Então você vê, eu vou montando frases, imagens, cara, imagens. Você não tá vendo a escrita, porque aí meio que você desassocia essa questão de palavrinha por palavrinha. Você começa a pegar. Ah, she's not ugly. Beleza. She's not ugly. Uh, she is at home. She is at home. She is at home. Uh, she is not um, at Uh, at work. She's not at work. Então tá aqui a palavrinha pra work. Então é isso, galera. E aí eu vou jogando várias, de acordo com o vocabulário que a gente tá aprendendo na semana, eu vou te dar várias frases. Você vai treinar várias frases e sempre utilizando imagens. Imagens, galera, imagens, imagens. Vai te ajudar na memória e vai te ajudar também na construção de pensamento no idioma. Beleza? Ok. So let's keep going here, man, I need to focus, I need to focus on, on practicing Chinese, ok? So acho que eu vou até encerrar esse vídeo aqui por hoje, galera, uh, that's it, ok? Então esse é um método, é, só pra concluir assim, pra, pra você tirar algo, pra você que assistiu esse vídeo até agora, né, pra você poder tirar uma conclusão assim, é, foca em conversação, você vê que o método é focar em conversação porque eu quero conversar em chinês. Eu não quero ler, não quero escrever, não quero passar numa prova, tem uma prova no chinês para mandarim chamar HSK. Não estou preocupado com isso agora, eu quero falar. E eu quero falar com confiança, eu quero entender, eu quero pensar em chinês sem estudar gramática. Então por isso que eu utilizo esse método, beleza? Foco em conversação, Re não traduzo frases letra a letra, ok? Uh, utilize imagens no processo de de, de, uh, de memorização, ok? Então. a uh, Vou, cada imagem vai representar uh, o significado das palavras, porque isso vai me ajudar na memorização e também vai servir como um trigger para quando eu ouvir o som, eu lembrar da imagem e quando eu esquecer do som, eu ver a imagem, ela ser um trigger para eu lembrar da pronúncia e vice-versa, beleza? Então, esse tem se provado assim, um método muito eficiente, né? eu tenho aprendido é, mandarim uh, e o que me dá confiança nas minhas aulas, ok? Então, as minhas aulas de mandarim é 100% conversação, cara. Né, eu vou eu, eu gravo, sempre gravo as minhas aulas então eu vou tentar fazer algumas compilações aqui e tá postando é, para vocês acompanharem isso Ok e na verdade escreve aí nos comentários cara se você tem interesse em, em acompanhar essa jornada né do, do meu aprendizado se você é, gostaria de saber as técnicas que eu utilizo um pouco mais a fundo beleza deixa aí escreve aí nos comentários me ajuda super cara eu saber também o que, que você gosta né o que, que você tem interesse né apesar de tudo tipo esse canal é para compartilhar informação compartilhar conhecimento com você ok então, é, você faz parte disso, né? Se inscreve aí no canal, se é a primeira vez que você está vindo aqui, está assistindo esse vídeo, assistiu até agora, se inscreve aí no canal, cara. Deixa o seu comentário, eu quero conhecer você, né? É, eu quero saber que você está aqui que essas informações estão sendo úteis, tá bom? É, tamo junto então, brother. Eu preciso focar aqui, vou fo tentar focar uma hora agora ok? É, isso é uma outra dica importante, ok? Sempre que for estudar, é, eliminar todos os outros tipos de, de distração e dar minha atenção 100% em mandarim aqui por uma hora seguida, alright? So, take care guys, see you, uh, I'll see you in the next video, cheers!